Olá pessoal, eu sou Marta Beatriz, professora de pintura, e hoje vamos fazer esse lindo arranjo dessa apostila da semaninha número 23. Para você me acompanhar nessa série de vídeos, meu contato está aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá para o nosso lindo vídeo de hoje. Então vamos começar, né, o nosso risco. Na verdade, já adiantei aqui. Mas lembrando que vamos começar a nossa semana, segunda-feira, né? O crochê tá tudo a ver com a segunda-feira, tem lá bordadinho, né? Na nossa semaninha. E vamos começar pelo sombreado. Então, aqui temos o verde menta. Eu vou tirar o excesso, tira o excesso também no paninho. E vamos fazer um leve sombreado. O fundo, a gente vai usar o tom de. Aqui eu misturei com branco, tá, gente? Então, menta e branco. Tira o excesso. E o fundo, a gente vai usar o verde pântano. Então, aqui eu deixei duas rosinhas e deixei uma borboleta, tá? Pra gente fazer juntas. E vou fazer uma florzinha aqui também. Uma florzinha bem linda para vocês verem como fazer aí a florzinha do campo. Então, vamos começar pela rosa. Deixa eu colocar um pouco mais aqui de branco. Vou fazer essa daqui no tom de uva. Então, vou começar aqui, olha, pela profundidade. Vou colocar aquarela silk aqui. Já dei a base, já tá sequinha. Então, essa rosa, ela vai ser uma rosa bem clarinha. Então, eu vou usar mais o branco. Vou marcar a profundidade aqui na parte de cima e na parte de baixo da rosinha. Quero o risco todo clarinho, bem suave, delicado. Por isso que eu estou usando mais o branco nas rosas, tá? Então, ela vai ser uma rosa assim, matizada, mais puxado pro branco do que pela cor de uva. Eu vou pegar um pincel número 4, porque a rosinha, ela é bem pequenininha. Eu tô usando aqui o pincel número 6, mas eu já tô vendo que a necessidade de estar pegando um 4. Então, é importante a gente ficar atenta aí pra tá mudando de pincel quando for necessário. E tem gente que fala, Marta, você quase não fala o número, né, do pincel. Mas, gente, isso é muito relativo. Às vezes eu tenho
Eu tenho facilidade para pintar com um número que você não tem. Eu falo isso por experiência própria, porque já dei aula presencial muitos anos e minhas alunas, às vezes eu pintava com um pincel, por exemplo, o número 6, e elas achavam melhor elas pintarem com o número 8. Então, depende muito, né, de cada pessoa. Então, aqui a gente vem, vai puxando, olha, vamos fazendo aqui os cortes da rosa, tá? E vamos vir com o pincel zerinho também, dando esse acabamento aqui. Aqui com uva, tá? Então, eu quero fazer um leve contorno nessa rosinha. Vou vir aqui com branco e o tom de uva. Olha só. Então, vamos lá. Pega pouquinha tinta, a tinta vai estar mais diluída. Gente, super simples de fazer, tá? Porque a rosinha mais clarinha, ela é mais fácil. Vocês viram aí que a gente usou mais o tom de branco, né? Foi pouco o tom de uva. Agora nós vamos usar o violeta. Essa ainda é menorzinha. Eu fiz uma sequência assim de tamanhos. E essa menorzinha eu vou usar o tom de violeta. Só na profundidade, e esse daqui é o flor de malva, que você também pode usar o lilás, caso não tiver o flor de malva, tá? Então, aqui, olha, profundidade com violeta. Agora, eu vou vir com flor de malva.
É uma rosinha bem pequenininha. Flor de malva aqui nessa parte. E o violeta. Então, usamos três cores nas rosas. Usamos o rosa pink com púrpura e usamos violeta com flor de malva e uva. Bem pequenininha, rosinha. Essa é a menorzinha de todas elas. Agora eu vou pegar aqui, olha, o violeta, pouquinho aí de branco. Ficou um tom de lilás, né? Falei aí no início que vocês podem usar o lilás também. Porque o flor de malva, no caso aqui, ele vai ficar bem parecido Como elas duas estão muito próximas, elas vão ficar bem parecido, né? Com uva. Aqui eu vou colocar um pouquinho, só o pólenzinho mesmo de branco. E agora a gente vai fazer aqui as folhinhas, os botões e finalizar. Da minha bolsa.
aqui, eu vou vir com rosa. Vou fazer essa aqui com rosa pink. Os botõezinhos. E agora vamos passar para a borboletinha. Vou preencher aqui, olha, gente, toda de branquinha. A gente pode fazer ela matizada com várias cores, tá? Com as mesmas cores que usamos aqui nas flores. Verdinho, por exemplo, olha, pode já fazer essa parte de cima, sempre misturando com branco para ele ficar bem suave, tá? E agora a gente pode vir com azul também. Borboletas geralmente são bem coloridas. Então, a gente pode aí aproveitar, né, as cores. Vou vir aqui com um pouquinho de rosa nessa parte. Sempre misturando com branco, para que ela fique bem suave. Que o corpinho eu posso fazer coloridinho também. Que sujeirinha de violeta com branco. Pode fazer uma misturinha aí. Olha só, eu fiz isso aqui com uva e verde. Se você preferir também, pode pegar aí outra cor, né? Pode pegar o sépia. Aqui eu fiz uns riscadinhos.
pronto. Nossa borboletinha linda já tá pronta. Agora a gente vai fazer algumas folhas. Vou pegar um pincel menor, pegar o pincel número 4 e a gente vai fazer algumas folhinhas aqui. Olha só, podemos usar o rosa, podemos usar o flor de malve, tá? O verde. Gente, o verde misturado com flor de malve dá uma cor maravilhosa. Então, se vocês quiserem, pode fazer até uma misturinha aí, tá bom? Com as duas cores. Eu vou pintar aqui com... com eles separados. Mas dá uma tonalidade muito bonita. Sempre deixando aqui a pontinha mais branquinha. Com mais luz. Depois a gente faz a nervura. E agora, aqui temos uma folhinha, olha, vocês podem fazer ela, algumas delas, pode estar usando rosinha também, olha aqui, o rosa pink, tá? Então, em algumas, podem ser com rosinha. Bem pouquinha tinta, gente, porque aqui o bom de você trabalhar mesmo com o pincel número 4, porque todas as rosinhas são pequenas, as folhas, que é as sépulas do botão, você pode também fazer ela com... o zero, quem tiver aí dificuldade, né, para fazer. Agora eu vou pegar aqui, olha, um pouquinho do pântano e vou fazer um pouquinho aqui do fundo com o pântano. Então, bem pouquinho, só nessa parte aqui onde tá concentrando mais sombra. E eu não vou subir com esse pântano, tá? Como eu já fiz o sombreadinho verde... eu deixo ele ao encontro do sombreado, sem levar ele lá para cima. Então, em alguns lugares aí, vocês vão ver que tem um pouquinho do pântano, tá? Cuidado para não escurecer a pintura, porque o pântano, ele é lindo, né? Uma cor maravilhosa, mas a gente tem que saber usar. Para as nervuras, vocês podem misturar aí o verde seco com o pântano. Faz uma misturinha aí. Deixa mais diluído, para não ficar grosso. E faz a nervurinha da folha. Por ser uma folha tão pequenininha, a maioria delas, vocês... podem fazer um contorninho assim.
Gente, tô aqui apaixonada com o risco, com o projeto. Lindo, né? Estamos começando aí nossa segunda-feira com um jardim repleto de rosas e borboletas. Então, que vocês façam aí a de vocês também. Meu contato tá aí para vocês adquirir a apostila. Essa apostila tá maravilhosa. A primeira apostila de semaninha que eu faço, gente. Então, não perca a oportunidade aí de garantir a sua, tá? Para você me acompanhar aí nessa série de vídeos, porque todos, as 7, tem os vídeos. A gente vai estar postando toda semana, tá? Mas todos os projetos têm os vídeos. Explicando aí como pintar aí cada coisa, tá? Aqui eu resolvi também fazer uma florzinha para vocês. Deixa eu fazer aqui. Então, aqui, olha, eu ia fazer uma florzinha, mas resolvi um acabamento. Mas resolvi fazer uma florzinha só para vocês verem como faz, né? Eu já fiz em outros vídeos. Ela é bem facinha, essa florzinha do campo. Posso até colocar um pouquinho do flor de malva, tá? Vou colocar um pouquinho aqui no miolinho dela e o branco. Só para dar um tchan na cor, né? Fica linda. Essas misturinhas geralmente, olha só como que elas ficam lindas, olha. Flor de malva e o azul. Então, não quero, por exemplo, contornar com azul puro. Faz aí uma misturinha. Pintura é isso, né, gente? A gente vai aí criando as cores, mistura uma cor com a outra, fica aí esse charme todo. Aqui eu vou fazer uma misturinha de um verdinho bem clarinho e a gente vai fazendo essas baguncinhas assim também, né? E em alguns lugares vocês fazem a florzinha. A florzinha eu fiz com o número 0. Vou até fazer aqui uma, olha. Dá para fazer duas. Mas olha só, vocês vão pegar primeiro, antes de fazer a florzinha, o azul Caribe. Vou fazer aqui nessa parte, olha. O azul Caribe, você faz uma manchadinha assim, dá um manchadinho e vem fazendo a florzinha. Novamente, faz a bolinha e faz a florzinha. Aí você pode colocar o miolinho tanto branco como coloridinho.
tá? Vai aí da sua vontade, né? Pode colocar amarelo, pode colocar branco. E assim ficou nosso trabalho de hoje. Maravilhoso! Segunda-feira cheia de rosas e borboletas para vocês. Se você gostou, compartilhe esse vídeo, deixe o seu comentário, o seu like. Um grande abraço para você e até o nosso próximo vídeo.